que tá bem seco, hein? Ah, já tem bastante tempo que não chove, né? Aquele dia isso aqui tava liso, lembra? Tomou? Desci escorregando aqui, bicho. Marca da caminhonete. É, tá ali, ó. Uhum. Eu acho que hoje eu vou deixar o carro aqui embaixo. Embaixo? Né? Sim, né? Olha só que cenário. Olha como cresceu o mato, rapaziada. É, o mato cresceu bastante, né? É, não, mas tá bem seco, olha só. Pô. Ah, não, hoje é comparação. Hoje tá bem seco. Né? Pessoal, assustador aquele dia. Gravar aí, cara, e aí no fim ainda pegamos aquele cara e depois aquele bicho no mato, e tem tudo para ser realmente, né, o lobisomem, né, cara? Então vamos ver se hoje, com o tempo mais firme, a gente consegue ter mais liberdade para estar rodando por aí, tá olhando mais lugares, porque a gente não conseguiu olhar tudo, verdade, né, cara? O local aqui é bastante grande. Eu acho que hoje vai dar bom, cara. O tempo tá mais firme, eu acho que vai dar legal. E é o seguinte, aqui, né, Jota, tem muitos ossos de animais, né? Bastante. Osso espalhado de cachorro, de galo, sei lá, de tudo um pouco. É de cachorro, é crânio, tem tudo, tem a ossada completa aí. Isso com certeza são animais aí da redondeza aí que ele acaba capturando e vindo fazer o abate. Verdade. Aqui, né, se alimentar aqui, né, cara? Aqui já é um local de muito tempo aí, pessoal, que a gente acaba flagrando. A gente recebe as notícias de que tem um homem aqui que... Criatura, porque diz que sobe um cara aqui, um cara só de bermuda, às vezes... Eles falaram, aquele dia ele apareceu pelado. Nu? 100% nu. 100% nu. Ele sobe de bermuda aqui, mas aquele dia a gente acabou filmando um homem, ele saiu do meio do mato e ele tava totalmente sem roupas. E, cara, depois ele acabou desaparecendo e aparecendo em forma de lobisomem. Então, cara, certeza que esse cara, ele pode estar hoje aí de novo. E dá um pouco de medo voltar aqui, né, rapaziada? A chance dele tá aí é grande, né, cara? Vamos ver se a gente consegue filmar ele, né? Porque... Pessoal, a gente vai sair do carro, vou estacionar o carro aqui, a gente vai pegar essa lanterna, a gente vai fazer uma ronda, vamos escolher o local certo para montar o nosso acampamento. Trouxemos churrasqueira, isso. Trouxemos aí carne, muito mais água. Preparado do que da última vez. Verdade. E hoje não tá para chuva, então com certeza aí vai dar pra gente ficar melhor acampado um fogo, aqui. Legal, né? E uma fogueira, verdade. Bora lá, rapaziada. Bora. Já vinha daqui, pessoal, gente, já estamos preparados aqui fora. A gente já tava conversando aqui enquanto a gente pegava as lanternas. Eles vão ficar aqui lá em cima, né, cara? É verdade, porque aqui, cara, é uma mata muito fechada e, cara, tá tendo mosquito pra caramba aqui, né, rapaziada? Aqui tá tendo mosquito pra caramba. Na verdade, não vai ser diferente, eu acho, que daquele dia. Aquele dia tava com chuva, a gente achou que fosse aliviar, mas não fez diferença nenhuma, né? É verdade. Agora no verão aí vai ser isso aí mesmo, cara. E ainda mais local que anda bicho. Verdade. É normal ter. Ainda que não tem carrapato, cara. Porque tem muito lugar, tá ligado? Tu já andou no mato quando tu serviu o exército. Tem bastante. Carrapato, cara. Aqui não. Ainda pelo menos não tem, né? Ninguém não pegou, se, pelo menos. Não, né? Sei se não tem, porque o que mais tem aqui é cachorro morto. É não, também. Mas é porque geralmente mato que anda bicho, né? Que anda animais, assim, ele tem. Além de mosquito, tem carrapato também. E né, sabe o que aqui é? Aqui é um lugar de sítio. Aqui é interiorzaço da nossa cidade mesmo. Sim. E aqui, né, Jota? Aqui os cachorros, eles vêm aqui e saem das fazendo, vem pra cá e daqui não sai mais vivo. Se perde, e né? Outros, esse cara, esse suposto lobisomem, ele traz pra cá e come aqui, ele mata aqui, né, Jota? Isso mesmo. É meio que, sei lá, não sei se ele coloca alguma coisa que. Não, é um local. Puxa, não, né? Não, às vezes ele até captura, faz a captura na própria residência, tá ligado? Pega ser, o cachorro por aí, mas ele se alimenta aqui, né? Geralmente animal tem esse hábito, né, de se alimentar num local específico, né, cara? Pra saber onde ele se sente mais seguro, né? É verdade, cara. Cachorro pra enganar também. É. Enfim, nós temos que começar agora a tirar as coisas do carro. Então eu acho que a gente vai acampar por aqui mesmo. Sim. Vamos montar aqui as barracas aqui. E a gente vai fazer uma fogueira também, porque, cara, tá tendo muito mosquito aqui. Nossa senhora, Deus do céu. E vamos ver se a gente consegue gravar alguma coisa desse ser sobrenatural aqui. Ó. Oh. Ih, velho, o cara tá lá, velho. Olha o cara lá, velho. De onde apareceu esse... tá indo pra lá. É verdade, já viu. De onde apareceu esse maluco, velho? Que isso? Cara do céu, velho. Olha só, velho. Meta, olha, foi pro mato, tá, cara. Tá vendo isso, Jota? Sim, vamos lá, velho. Tá vendo isso, Jota? Tá vendo isso, já viu? Vamos lá, velho. Pra onde que o cara foi, velho? Vamos lá, pô. Ai, meu Deus, cara. Vamos lá, pô. Aí, enfim.
velho. O cara tá lá, velho. Olha lá o cara lá, velho. De onde apareceu esse... Oh, tá indo pra lá. É verdade, já caiu. Onde apareceu esse maluco, velho? Cara do céu, velho. Olha só, velho. Meta, olha. Foi pro mato, cara. Tá vendo isso, Jota? Vamos lá, velho. Tá vendo isso, Jota? Tá vendo isso, meu filho? Vamos lá, velho. Pra onde que o cara foi, velho? Ai, meu Deus, cara. Vamos lá, cara. Aí, velho. Mano, ele foi lá pro meio do mato, velho. Tu viu o jeito que ele não, tava, velho? Assim, tipo, parece que ele se agachou em... Tipo, cachorro, tipo, que nem cachorro, né? Isso. Com quatro apoios, né? Cara. Deve ser o mesmo cara, mano. E agora, velho? Ô, velho, mas ele já apareceu agora aí, cara. Pô, mas tá na entrada da rede agora, velho. Será, velho? Mas quando diz com o que o pessoal fala, um cara de bermuda, pô. Sim, sim, sim. E parecia que tinha o cabelo comprido, sei lá, velho. Cara, dessa vez, é. Parecia que tinha mais cabelo, né? Verdade. E agora? Ele foi pra lá, velho. Vamos lá, pô. Vamos deixar o carro aqui, cara. Se ele tá na forma humana ainda, de boa. O problema é se ele mudar, né, velho? É verdade, se cara. Se mudar, já era. E ferrou pra nós. E nós estamos aqui de mão limpa, velho. A gente tem que tentar lá e conversar, então. Ó, tu viu que ele fez assim, ó, tipo um... Ele fez um som, né? Um som chamando a nossa atenção, velho. Então ele já sabe que nós estamos aqui, ele viu a gente, as luzes, cara. Ele tava no ponto mais alto, pô, ele viu. Ele viu a luz ali, tudo. Mano, esse cara é louco, velho. Com certeza, Jota. Sabe o que é, pessoal? Os fazendeiros aqui... Das coisas aqui, que nós deixamos aqui, ó. Ele tava aqui, Jefinho. Será que ele tava procurando comida, cara? Nós não deixamos nada de ré. Então, mas às vezes... Não, mas ele não ia estar procurando comida hoje também? Faz tempo que nós gravamos aqui? Mano, ele foi pra lá, ó. Aproveitar essa linha aqui pra levar lá pra baixo, cara. Depois. Cara, eu já tava pensando em trazer o carro aqui pra cá de novo, sabia, Jefinho? É o certo, né? É o certo, tá, né? Tudo na mão aqui, meu Deus. Que foi? Que foi, Jota? Som aqui? Cara, vocês ouviram esse barulho? Não vi. Onde é que foi que a gente filmou ele aquele dia, velho? Mas ele foi pra lá, né? Ele foi pra lá, ó. Ai, meu Deus, cara. Vocês não ouviram esse barulho, velho? Não vi. Ele foi pra cá, ó. Ele foi pra cá, pô. Tem um galho, sei lá, velho. Ele veio pra cá, rapaziada. Hã? Ei! Foi por aqui. Ai, velho, cuidado. Olha, eu falei. Agora eu gravei cara, isso, acho. Que estalo, velho. Será que ele pulou? Mano. Cara, aquele dia a gente filmou a transformação mais ou menos por aqui. Ah, eu acho que por aqui. Que a gente viu ele todo transformado, cara. Mas ei, deixa eu te falar. Eu lembro que, pelo que eu lembro, assim, vagamente da primeira vez que a gente veio aqui, cara. Ó. Oh. Ali, ó. Atrás de ti, Jefinho. A gente filmou lá em cima, velho. A gente tinha visto o local de alimentação dele lá em cima. É verdade. Foi? Tem uma trilha ali, ó. Tem uma trilha ali, ó. Ah, dá de subir aqui mesmo, hein, Jota. Eu achei que não dava mais, entendeu? Cara, dá de subir aqui mesmo, velho. Estamos muito longe do carro. Cara, mas depois eu quero subir isso aqui, hein. A gente busca o carro, velho. Pra armar as barras. Vamos ver se a gente acha esse cara primeiro, velho. Ele veio pra cá. Até mesmo porque... Pra gente ter uma segurança do fogo. A gente pega e já arma esse fogo logo, velho. É verdade. Entendeu? Pra gente ter essa segurança pelo menos do fogo, cara. Porque é um animal. Temos que tratar como um animal, tá ligado? Podia ter tocha, né? É, pois é. Olha ali, ó. Cara, certo. Tá mexendo um monte aqui. Tava aqui, ó. Cara, mexeu aqui. Olha o moço aqui, velho. Isso aqui caiu lá em cima. Eu não aqui, sei. Aqui, ó. Olha o tamanho do osso aqui, ó. Mano. Cara, esse cara veio pra... Pois é, será que ele puxa o... Oh! Lá em cima. Veio lá de cima, velho. Ó, oh, tá até mexendo a árvore ali, ó. É, ali, ó. Ó. Tô falando pra ti, cara, eu acho que... Oh. Ah, não, cara. Eu acho que o ponto de alimentação dele, cara, é lá em cima. Lembra que... Tu lembra disso que a gente filmou lá em cima, né? Não é hora de nós subir lá agora, não. Já vamos dar uma verificada por baixo aqui, a gente tá muito longe do carro. Vamos ligar o fogo ali, velho. Rapaz, cara, o carro ficou lá embaixo, velho. O carro tá muito longe, cara. Vamos trazer o carro pra cá. Ó, pra ter um mínimo de segurança, velho. O cara tá quebrando o mato por tudo. Parece até que ele tá cercando a gente, velho. Cara, essa floresta aqui é enorme, mano.
Olha pra tudo que é lado que essa... Ó, eita. Cara, mas... parece que ele fica pulando de árvore em árvore. Não, mas aí nós ia ver, Jota. Não faz, oh. Não faz sentido, cara. Tem mais coisa aqui nessa floresta, hein, rapaziada. Tem coisa sobrenatural aqui também, cara. Será? Tem algum tipo de... Pode ter até entidades nesse lugar aqui, cara. Vai saber, velho. Não é, Jofim? Duas vezes mais de um, né? Vamos dar a volta aqui, porque se eu não me engano, foi mais ou menos daqui que ele saiu, não foi? Cara, que ele saiu aquele dia, não lembro, velho. Oh, cara, pra onde que esse cara foi, homem de Deus? Cara, mas assim, ó, pô, eu vou falar bem real pra ti, cara. Nós estamos aqui, cara, eu tô... Ó, eu tô me sentindo... Oi, atrás de ti, Jofim. Caramba, velho. Cara... É um osso? É um osso, velho? Olha, ó. Vou voltar pro carro logo, velho. O carro lá, velho. Cara. Eu não tô me sentindo seguro. Essa coisa aí. A gente tá aqui, tá exposto e tá longe do carro, não tem nenhum fogo, nada, velho. É verdade. Não tem nada de proteção aqui, velho. Então vocês acham que nós devemos botar o carro aqui de novo? Claro, pegar, aproveitar que já temos a nossa. Olha só, velho. A nossa a fogueira aqui pronta, hoje vai dar bom. Vou levar esse aqui ali também, ó. Vou deixar esse aqui ali também, ó. Isso aqui vai queimar fácil. Cara, é o seguinte, pessoal. É. A gente vai preparar as coisas aqui. A nossa ideia não era fazer um vídeo aqui já, tipo. Ir em busca. Olha só, velho. Tá quebrando galho aqui na frente de mim, cara. Só que, cara, eu não tô entendendo por que que tá quebrando galho sem a gente tá vendo ele, cara. Ele não é um espírito, tá ligado, ô Jota? Sim. Ele não é espírito, velho. Cara, ele é um ser que aparece, né? Não tem como. Sobrenatural é espírito só, né? Tá acontecendo manifestação aqui nesse lugar aqui bicho também, aqui, velho. Bicho aqui, ó. Bicho aqui, ó. Mas aqui é bicho pequeno. Bicho aqui, ó. Será que é bicho aqui, Jefinho? Não, tem bicho pequeno aqui, mas é sorrateiro. Pô, vamos fazer o seguinte, ô Jota. Vai dando uma verificação, deixa a câmera ligada, porque ele pode aparecer aqui, tu grava, eu vou trazer o carro aqui pra cima, fechou? Vai, vai, você vai gravando aí, cuida bem aí da câmera que eu vou trazer o carro pra cá. Vou ficar aqui, cara. Vou ficar aqui com o Jota. O Jota, vou arrastar essa parada pra cá. Deixa espaço aí pra subir o carro. Não, eu vou arrastar, vou limpar aqui, ó, vou arrastar essa madeira pra cá, ó, mais pra perto aqui, ó. Isso aqui tá bem seco também, eu vou botar aqui, ó. Deixar. Fazer uma fogueira bem grande, né, Jefinho? Eu não sei se eu vou... vou deixar. Cara, eu vou deixar essa parte que tem mais folha ali, assim, ó. Assim, ó. Deixa assim, ó. Até essa folha verde vai queimar agora. Eu acho que até essa folha verde vai queimar, que eu botei uma seca por baixo. Uhum. Pô, e eu vi aqui, cara, caído no chão aqui, ó. Tu que entende mais do que eu, Jota, pra fazer fogo. É questão de sobrevivência. Sim, pode falar aqui. Aqui, ó, uma espinha, tá ligado? Uma espinha seca no chão. Isso ajuda, ajuda, né? Ah, queima também, pô. Espinha seca. Cadê, ó? Aqui, ó. Queima também, mas eu acho que aquilo ali de madeira já serve, já, Jefinho. Isso aqui é seco, né? Ó. Minha seca, assim. Pernalongo tá me comendo aqui. Ô. Oh, passou um repelente que é suficiente? Vou ter que pegar uma... Deixa eu filmar o chamos vindo ali, cara. Ô, Jefinho, vem mais pra perto aqui, cara. Deixa ela virada pra frente. Tá bom? Deixa virada pra lá, ó. Que a gente vai lá na barraca aqui, ó. Isso. Entendeu? A gente arma a barraca nessa área limpa aqui, ó. E aí a gente arma aqui, ó. Fogo ali, a gente aqui. Aí fica, ó. Ó. Cara, tá ficando aqui, velho. Tá quebrando tudo aqui, cara. Tá dando estalo, muito estalo pra trás. Pois é. Tá estranho. Esse tem o mato quebrando daqui, velho. Cara, é muita coisa. E é animal grande, tá? É um animal grande. Olha só. Tá quebrando longe o mato. É um animal grande, mano. Parece se é tipo uma. Olha, Jota, tá obrigado. Cara, mas aqui. Caraca, aqui, pô, eu não tô, sei. Tô arrepiado, cara. Aqui não é uma mata tão. Não, se bem que aqui é, né? Bem isolado, né, cara? Aqui, ó. Olha só, cara. Velho. Tô falando, cara, aqui. Deixa eu gravar isso. Fechada, cara. Aqui tem bicho silvestre aqui, velho. Deixa eu gravar. Isso aí pode ser macaco, cara? Deixa eu gravar. Será que não é macaco? Mano. Cara, o que foi isso, velho? Pode ser macaco também. É mesmo? Pode ser. Não sei, velho. Eu não sei, eu já o que tu acha? Cara, eu não conheço muito barulho de macaco, velho. Ó. Não, isso não olha é aí, macaco. Véio. Foi aquele som que nós ouvimos, não foi?
Não foi isso que nós ouvimos quando o cara apareceu? Isso aí, velho. Ele tá transformado. Vem pra trás agora, mano. Ai, meu Deus, cara. Ele tá transformado, cara. Essa coisa tá por aqui, velho. Cara, vamos fazer esse fogo logo, velho. Verdade, pessoal, é o seguinte. Já tivemos um bom sinal. Que foi, tipo, chegar e já dar de cara. A gente mal chegou na lenda e já demos de cara com o lobisomem. Claro, não, com o homem, ele, né? Com era o homem, ele, né? É ele. É aquele cara que o pessoal diz que sobe aqui de bermuda. Ele tava de bermuda, Jefinho. É, tá. Bermuda? Bermuda e é esse cara que sobe aqui direto. Tipo, ele não vem sempre. Ele vem em algumas épocas só do ano. Só que agora, recentemente, ele tá os animais aqui estão aparecendo todos mortos. E os vizinhos aqui têm o nosso contato, que a gente gravou aqui há 2-3 anos atrás. Eles ficaram com o nosso contato, que se acontecesse de novo, eles iam ligar pra gente. Eles voltaram a nos ligar agora nesse ano. Ou seja, esse cara tá por aqui, vocês viram, a gente filmou eles. Ele, eu acho que pegou na gravação. Ó! Eu acho que cara, pegou na gravação. Logo, tá correndo, a gente vai preparar as coisas aqui. Eu vou fazer uma série de vídeos nesse local aqui, tá, pessoal? Vou tentar fazer um, dois. Esse é o primeiro vídeo, vai ter com certeza o segundo, o terceiro e por aí vai. Então vai ser uma sequência do outro. Peço que vocês se inscrevam no canal aí pra não perder as continuações aí. Fechou? Vamos lá, rapaziada. Vamos preparar as coisas aqui. A gente. Fazer o fogo primeiro. Verdade, bora lá.